Magnólia acha que tem Tião Bezerra nas mãos, mas ela está brincando com fogo. Você não fica incomodada de imaginar que esse homem ficou 40 anos te espreitando pra te dar o bote? No mínimo, isso é uma obsessão do tia. Gigi, o nome disso é paixão. Ele ainda quer me conquistar. Ou se vingar, Mag. O que move o Tião não é amor, não são os bons sentimentos. É ódio, é rancor, Mag. Amanhã, a lei do amor. Jornal da Globo. Oferecimento proibida puro malte leve. É leve, refrescante, puro malte e gostosa demais.